Vai, fala, Gustavo. Oi, galera, beleza? Ei, tudo bom? É bom? Aí, tá falando, opa! Galera, acho que eu não tô te ouvindo. Foi mal aí. Nem eu. Meu nome é Yari e eles não estão nem aí. Eu não acredito que eu joguei uma dessa, né? Para de zoar! Para, Benito! Para! Tu não acredita que eu joguei uma dessa, né? O quê? Meu nome. Eu não tô nem aí! Macarena! Eu acho que eu vou fazer uma primeira aqui, que sou eu aqui. Matei os dois aqui que tava aqui. Os caras inimigos tava aqui. Eu acho que eu vou morrer. Por quê? Eu tô na. Sabe? Saiu. Nossa! Onde você tá, meu parceiro? Ah, não, meu parceiro. Tá lá onde com o Judas perdeu as botas. Judas? Que Judas? Que Judas? Não, conhece Judas? Midas? Judas? Não. Traiu Jesus? Não, ainda não. Você não conhece? Ó, o Judas, ele era o profeta de Deus. O profeta de Jesus. Você conhece Jesus, não conhece? Conheço. Então. Eu não vi ele de perto. Só que ele, Jesus, ele traiu Jesus. Mas você deve perguntar, mas como que ele traiu Jesus? Ele aconteceu isso aqui, ó. Ele tava lá e ele saiu estressadão com Jesus. Porque Jesus, ele sabe tudo de nós. Ele sabe o que você tá sentindo agora. Ele sabe o futuro que sabe. Ele olhou pra mim e olhou pra Judas e falou assim: por que, Judas, você está me traindo? E tava traindo. E Judas saiu bravo com Jesus. Até que Jesus, o que acontece? Ele falou, cara, vai lá, eu sei onde está Jesus. E os caras iam crucificar Jesus. E eu sei onde está Jesus. E o Judas foi lá e traiu Jesus. E Jesus sabia que ia trair. Porque Deus já sabia que Jesus já sabia que Judas traiu ele. E até que aí você sabe a história, né? Que Jesus foi crucificado para nós, não é? Uhum. Então, e foi isso. Ah, mas foi culpa de quem? Você deve perguntar. Ah, mas foi culpa de Judas que falou pros caras. Que falou pros caras que Jesus, ele era o discípulo. E os caras, ah, então é ele que eu tava caçando. Ele tá onde? Tá lá. Ele orava lá pro pai dele. E o pai dele é quem? É Deus. E foi lá pro meu e falou, ó, pai, que o Senhor me guarda. Porque você acha que ia ser fácil entregar um prego na mão? Você acha que ia ser fácil dar chicotada toda hora? O Caio entrou, viu? É. Você viu? Então foi Judas. Esse é Judas, entendeu? Entendeu. E também, você conhece o mal? Não. Demônio? Você conhece o demônio? Conheço esse demônio, ele entrou dentro do corpo de Judas. E falou assim, e Jesus falou assim, ó, toma esse pão e essa água. Que essa água que Deus, Jesus orou. E que o Judas falou? Ah, o que eu vou fazer? Vou beber, né? Se você é uma pessoa falar assim, ó, come esse pão aqui, você vai comer, você não vai? Não vai comer? Eu vou. Então, e Jesus foi lá e comeu o pão. Judas. Mas quando Judas, ele comeu o pão, ali o mal já saiu do corpo dele já. Porque ali tava o corpo de Deus, ali tava o poder de Deus. E você sabe que o mal não ganha de Deus. Não, mesmo. O mal não ganha de Deus. Então, ali, Judas já ficou ali. E o mal ficou com medo. Mas é do Fortnite, esse Judas aí?
Oi? Ele é do Fortnite? Ele é na vida real, quando Jesus estava vivo. Ele é da vida real. E Judas? Sai, o demônio saiu com medo. E Deus falou assim: sai do corpo de Judas agora! E o mal falou: não vou sair! Ele falou: sai agora, em nome do meu Pai, em nome do Senhor Jesus! E sai, e o que o mal fez? Pum, foi embora do corpo de Judas. Vai lá, Judas, tá livre? Tá livre. É isso, entendeu? Então Judas. Quando toda pessoa fala, ah, o Judas, Judas é aquele que traiu Jesus. Ninguém gosta de Judas, porque ele traiu Jesus. Você traria? Você traria Jesus? Você traria? Jamais. Você fala, ó, aquele ali é o Jesus ali, ó. Você tá procurando. Ninguém traria. Mas Judas teve a coragem de ir lá e trair. Então, Judas foi esse profeta. Foi esse profeta até, Pedro? Não, o profeta Pedro. Pedro é o profeta de Deus. Eu acho que foi o segundo amigo de Deus. Eu acho que o segundo braço de Deus. Segundo braço de Deus. Ó, falou assim, ó. Rapaz, Deus, Pedro mentiu. E você sabe que mentir não é de Deus. Não mesmo. É do diabo. Judas foi lá e mentiu. Pedro foi lá e mentiu. Falou assim, ó. Os caras falaram, você, porque você era Jesus. E eu falo assim, eu sou amigo de Jesus. Ele ia lá e me matava, porque eu era amigo de Jesus. E eles não gostavam de Jesus. Porque Jesus falava a verdade. Porque na vida, tudo, a verdade dói. A verdade dói. Não dói? Não dói? Então. A verdade dói. E ele falava, esse é o profeta, mata ele! E era Deus, era Jesus. E ela foi lá. Foi lá Pedro. E as pessoas falaram assim pra Pedro. Pedro, você é profeta de Jesus? E o que, que o Pedro falou? Chuta que ele falou. Ele falou, não, eu não sou profeta de Jesus. Negou três vezes, negava, fala, não sou, e não sou, e não sou. Quer dizer, não sou Deus, não sou Deus. E ele tava mentindo. E mentira era pra quê? Mentira do quê? Tiago, tava explicando pra ele. E ele negou, né, que Pedro negou Jesus três vezes. Três vezes. Não é? E foi isso. Então, foi Pedro também. O único que não errou. O único que não errou na terra foi Jesus. É o único que não errou. Tem nada. Tem nenhuma coisa errada. Não xingou, não mentiu, não fez nada. Ele nunca fez nada. Sabia? Então, xingar é feio. Eu não sei. Xingar é muito feio. Se xingar, você sempre fala assim, ó. Eu vou ensinar um negócio que é muito leve, ó. Ah, então eu xinguei. Fala, oh, meu Deus, me perdoa. Porque eu xinguei. Entendeu? Porque Deus perdoa. Deus sabe que você errou. Deus, ele perdoa as pessoas. Deus não é aquele lá que a pessoa errada não perdoa. Igual a gente faz. Se você for, quando a pessoa bate em você, você vai perdoar? Não, né? Não. Então, mas Deus perdoa. Porque Deus fala na Bíblia, em Gênesis, e fala assim, ó. Por grande a mim, a minha misericórdia. Por grande a mim, eu. Deus podia agora, ele te mandar para o inferno. Deus podia agora mandar seu pai e sua mãe morrer. E para o inferno. Mas por grande a misericórdia dele, ele não faz isso. Ele deixou a Bíblia, ele deixou a igreja. Para a gente buscar ela e a gente ir morrer e ir para o céu. E aí você vai ver Jesus e Deus. Aí vai ser uma alegria muito grande. Mas nem dá, nem vai explicar tanta alegria que vai ser. Entendeu? Então tem que fazer tudo certinho. Não é, gente? Entendeu? Entendi. Aí é isso aí. Então você sabe quem é o profeta Pedro?
é quando está Pedro no barco. E Pedro vê Jesus. E Pedro fala assim: Jesus! E que Pedro? Aí, e Pedro? Ele vai, né? E tava lá Pedro. E Jesus, ele estava no mar, porque Jesus anda para os mares, né? Ele tem um monte de poder, né? Deus é o grande poderoso. E tava lá Pedro. E Pedro estende a mão para Jesus. E aí Jesus, ele não gritou, falou: vem para cá, Pedro. Não. Jesus vai lá e pega a mão de Pedro. E levanta Pedro e coloca Pedro dentro. Coloca Pedro dentro do barco. Quer dizer que. O que quer dizer que eu falei? Quer dizer que tem a gente que grita muito. Aí ele: ô, fulano! Ô! Não é. Jesus não grita. Jesus, ele estende a mão. Ele não grita. Ele fala: não, aqui vai, ele não grita. Entendeu? Então, temos que fazer as coisas certas. Então, até a partida, tá vendo? Deus orou pra gente, aí que é essa partida. Se Deus ora toda hora pra ele, ele ouve, ele escuta. A gente não.